mais um Estilo Radical, começando para vocês agora diretamente aqui da Pedra da Tartaruga, o último programa do ano, e a gente vindo aqui conferir essa rapaziada aí que gosta dos esportes radicais, e nada melhor do que encerrar o nosso programa aqui. Vamos falar aqui com a rapaziada que está chegando aí agora e perguntar o que eles estão achando, né, do rapel, fazendo rapel aí, juntamente com o Geraldinho, a rapaziada toda. Vamos falar aqui com a Michelle, daqui a pouquinho ela vai estar descendo aí. E aí, Michelle? Daqui a pouquinho, descendo, e um prazer você participar aí do nosso programa. Pois é, primeira vez. Então, tô querendo de novo, gente. Tô aqui animada, mas agora a Vanessa também aqui, primeira vez. Tá nervosa aqui. Legal, e a galera toda comparecendo aqui. Isso é muito importante, né, pra gente mostrar um pouquinho da cidade, né, mostrar um pouquinho desses esportes radicais, que às vezes a pessoa nem sabe que isso aqui tem isso em Teresópolis, né? Verdade. Muita gente nem desconhece, até mesmo a Pedra Taruga. Muita gente fala, onde que é? Mas aqui em Teresópolis, inclusive já conversei até com uma amiga minha que achou que nem fosse em Teresópolis. Falou, pô, Pedra Taruga e Teresópolis. Então é legal que mostra bem, o pessoal vem, é tranquilo de vir também. O caminho que a gente veio é super tranquilo. Meu, vem a pé, não é mata fechada, tem caminhozinho. Eu que sou fresca pra caramba, vim numa boa e qualquer um vem, então. Legal, então é isso aí. A gente participando aqui, vamos saber da nossa amiga que ela vai descer agora. Batismo dela. Obrigado por chamar a gente aí do programa Estilo Radical pra mais uma vez aí conferir esse rapel maravilhoso aqui, né? Eu te agradecer sempre, Raíssa. Muito te agradecer por sempre divulgar nossa cidade. E aí, já desceu alguma vez? Não, primeira vez. Já olhou pra baixo, pra altura? Tô tensa. O Geraldinho tá aqui do meu lado, vai dar uma instrução boa. Vai te tranquilizar, né? Então é isso aí, a gente vai acompanhando aí. Hoje é o batismo dela e depois disso aí, ela vai, depois dessa primeira aí, eu acredito eu que você vai descer mais vezes, né? É, eu tô gostando do clima, de tudo aqui, bem legal. Apoio. Legal, então a gente vai acompanhando aí a tua descida, né? Mais uma galera aqui, vamos falar aqui com a Vânia também, que daqui a pouquinho vai descer. E a gente vai tentar pegar imagens dela aqui, Evane, tudo bem? Ela que veio de Portugal. E é um prazer muito grande, gente, do Estilo Radical, ter o prazer de gravar você aqui, já que a gente não pôde ir até Portugal até agora, mas a gente vai... Também, né? Tô esperando uma visita sua lá. Isso aí, na Europa tem muitos esportes radicais e a gente do Estilo Radical indo lá conferir também, né? Mas é um prazer muito grande, Teresópolis, esse paraíso aqui, né? E você que está acostumada na Europa, muitos lugares bacanas, mas aqui é privilégio, né? Não, ainda mais nascida aqui, né? Não tem igual essa paisagem, nossa. Tudo de bom. E a Vânia, que é a irmã de um grande amigo nosso aí, o Rodrigo, ele não está aqui hoje, mas um abraço aí para a galera toda que assiste o nosso programa. E é isso aí, um prazer muito grande, mais uma vez, ter a sua presença aqui. Prazer meu, e estou adorando isso aqui, muito bom mesmo. Legal. Dá um pouco de medo, mas depois é muito bom. Legal, então. Então, ó, mais uma integrante aqui hoje. Mulherada compareceu em peso aqui. E eu acho que é isso aí. A gente, do Estilo Radical, trazendo um pouco do lado feminino, né? Para os esportes radicais. E você, qual é o seu nome? Natália. E aí, Natália? Vai descer? Provando que mulher é corajosa. Vou descer. Já fez muitos esportes radicais ou esse é o primeiro? Não muito, mas já fiz rapel lá na cachoeira. Ah, isso mesmo. No próximo bloco vocês vão curtir um pouquinho do rapel da cachoeira, que ela também teve lá, também presente. E vocês vão acompanhando aí o nosso último programa do ano. Mas prazer ter aqui você mais uma vez aí no nosso programa. Nada, prazer é nosso estar aí, vocês filmando lá a gente aí. Legal, então. Então daqui a pouquinho a gente também vai mostrar a rapaziada aí abrindo uma vela aqui de parapente. Vocês vão acompanhar um salto de parapente aqui em primeira mão aqui, exclusividade do programa Estilo Radical, saindo aqui da Pedra Tartaruga. Vamos conferir essas imagens, né? Então é isso aí, daqui a pouquinho a gente vai conversar com a galera que está chegando aí do parapente e a gente vai mostrando aí, dando uma força aí pra galera que gosta dos esportes radicais. Continue ligado com a gente, valeu!
Bem, daqui a pouquinho estaremos descendo aí e Mariana também está participando aqui com a galera aqui do rapel aqui na Pedra Tartaruga. E aí, desceu já? Já. Começo a dar um pouquinho de medo, mas depois é tranquilo. Mas é muito legal, né? Tem um contato aí com a natureza, contato com as pedras aí, é muito bacana, né? Gratificante, né? É mesmo. Primeira vez aí com a galera aí? Primeira vez. Nem a cachoeira se tentou, né? Não. Primeira vez aqui. Vamos ver se a próxima vez tiver, a gente vai. Legal então, Mariana. Um prazer muito grande sua participação aí. Sim. E a galera toda aí que tá hoje aqui na Pedra Tartaruga. Então vamos agora tentar fazer esse rapelzinho aí, vocês vão acompanhando aí tudo espertinho e agora a gente vai descer para vocês também sentirem um pouquinho da sensação do que é fazer um rapel aqui na Pedra do Tartaruga. Vamos lá. Bem, agora sim vamos descer aí, fazer esse rapel aqui, conferir mais uma vez aí na Pedra do Tartaruga e vamos ver se a gente, mais uma vez, passa um pouquinho de emoção para a galera que está em casa. Vamos conferindo aí a nossa descida. Mais uma descida do estilo radical, vamos lá. Realmente a altura aqui impressiona, hein? Aquela pessoa que vem a primeira vez realmente é guerreiro, porque isso aqui... Olha só a altura que a gente já tá. E realmente um tombinho daqui, ó. Não é nada agradável, né? Agradecer aí mais uma vez ao nosso amigo Geraldinho pela colaboração de estar aí fazendo mais uma vez parte do nosso programa. E agora sim a gente perde o contato com a pedra. E ó. Totalmente solto agora. Nunca esquecendo de ficar com a segurança aqui, ó. Essa mão aqui, ó. Soltando ela, a corda vai, nosso corpo vai direto. Então, muita atenção nessa parte aqui. Tentar ficar a cabeça para baixo. Não sei se o óculos vai cair. Ah, esse aí virou de cabeça abaixo. Está rodando. Está rodando aqui, ó. Vai, Geraldinho.